programa é uma produção independente e todo o conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. ZYX 808, canal 285, Rádio Com, São Bento FM 104,9 MHz, São Bento do Una, Pernambuco. São Bento do Una fala aqui e o Agreste segue a audiência pelas redes sociais. São Bento FM Notícias. A informação mais perto de você. Todos os dias, o programa A Voz do Povo traz para você as principais informações do mundo da política e a notícia do dia a dia. Vamos lá então, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, começa aqui mais um programa A Voz do Povo. Estamos ao vivo pela nova rádio São Bento FM e também pelas redes sociais, no YouTube, TV Diário do Una, no Facebook, TV Diário do Una, TV Diário do Bituri em Belo Jardim, TV Se Liga Belo Jardim, TV SB Una, TV Sanharó, Agreste TV, blog Jardim do Agreste e a Rádio Nova FM Fazenda Nova, na capital da Paixão de Cristo do mundo, em Brejo da Madre de Deus. A partir de agora, muito mais informação e, claro, com a sua participação. Risângela, hoje a gente está com um estúdio totalmente diferente. Estou recebendo aqui três amigos, três convidados que vão participar do programa conosco. Mas você em casa pode participar. Risângela está lá na bancada, é quem está fazendo o controle aqui de imagem e áudio, e claro, para fazer o programa conosco. Bom dia, Risângela Espíndola. Bom dia, Motinha. Bom dia também a todos os nossos convidados. É um prazer ter vocês aqui conosco. Sejam muito bem-vindos, né? Vamos falar hoje um programa muito especial. Fala sobre a Expo Una, né? Sobre a Expo Leite, que é uma das atrações do aniversário de São Bento do Una, em comemoração ao aniversário da cidade. Então, eu estou muito feliz de receber vocês aqui. E olha, eu já convido o povo. Curte, comenta, compartilha. Chama aqui no nosso WhatsApp pelo 819-8276-6945. Pode mandar pergunta, participar, interagir com a gente e com os nossos convidados. Pois é, então eu quero já dar uma boa tarde aqui super especial aos meus amigos, né, ao João Marcelo, a Zé Anjo e a Alberto Jorge, que estão aqui. E vocês aqui estão agora à frente da Expo Leite, que estão produzindo esse grande evento. Então, muito obrigado por estar aqui conosco. Está aberto aqui o programa para vocês e um bom dia. Boa tarde, Jamod, e a todos que nos acompanham pelas mídias. Para a gente é um prazer, primeiramente, em estar aqui. Como você falou, a gente está à frente de um evento grandioso. Grande demais. E tentando fazer o melhor para que o pessoal de casa e os produtores de leite, que aumente essa questão da bacia leiteira de São Bento do Una, que é muito importante. E obrigado mais uma vez a oportunidade. Nossa, vamos lá. Alberto João. Bom dia, Motinha. Bom dia, Elisângela. Bom dia a todos os ouvintes, né, dessa rádio, né, que é tão importante hoje para São Bento do Una, para a nossa região como um todo. Pois é, a Expo Leite, né, virou, né, nos últimos anos uma referência, né, na região Agreste, e ela tem conseguido, né, vencer fronteiras, né, além do Agreste. O ano passado, por exemplo, nós recebemos aqui, né, visitantes, né, produtores da Paraíba, de Alagoas, do Rio Grande do Norte, né, e a nossa expectativa, né, que tenhamos nesse evento, né, mais produtores de outros estados, inclusive. Né, então, estamos preparando, né, esse evento, né, com muito carinho, com muita dedicação e com muito profissionalismo, né, para receber esses produtores e fazê-los crescer ainda mais, gerando oportunidade para a cadeia do leite. Valeu, Zé Anjo! Boa tarde, Motinha. Boa tarde, Risângela. Boa tarde. Bom dia, né? Ainda. Bom dia. Bom dia, bom dia a todo o corpo técnico aqui dessa maravilhosa rádio, né? Da Agreste TV, a TV Agreste Pernambuco. Bom dia, presidente João Marcelo. Bom dia, o homem do dinheiro aqui da ProLeite, nosso grande amigo Alberto Jorge. Bom dia, público que nos escuta. É uma satisfação enorme a gente estar podendo trazer nesse momento algumas informações no que diz respeito à 23ª Expo Leite
aqui do nosso município. Tá aí, eu fico lisonjeado em receber vocês aqui, porque a gente está uma semana do evento, uma semana da 23ª Espoleta em São Bento do Una. E aí, para quem está em casa, a Espoleta é o evento, que é o 23ª, eles vão fazer agora a semana que vem. E a Proleite, no caso, é a associação em que vocês fazem parte, é isso? Exatamente, Botinha. A Proleite completou recentemente 18 anos. Olha aí, tá ficando de maior. Tá ficando de maior. E aí, no passado, esse evento era do município. Sim. E aí a Proleite assumiu esse evento, depois de alguma edição. E aí vem enfrentando essa jornada. E aí a Proleite hoje, depois dos 18 anos, hoje a gente é uma associação com 54 sócios ativos. Opa! Então, vem crescendo bastante. E desde já agradeço demais a esses sócios que estão aqui. Eu sempre digo que a gente está aqui é para representar eles, e a gente está por eles. E aí é um evento que a gente está à frente na organização e sempre com o apoio da Prefeitura Municipal de São Bento Una. E aí a gente vem tocando. No caso, são 23 eventos, né? Esse é o 23º, então não conta aqueles lá dos anos 80, não conta não. No caso, é 23 eventos que a Proleite faz, é isso? Motinha, são 23 eventos. Da Proleite. A contar, assim, do cronograma que ficou registrado. Né? A gente relembra que em 2005 teve uma exposição estrondosa. Que era a Expo Una, se não me engano, Espoleite. Depois assim. Teve um intervalo, depois de 2005. Aí em 2011, quer dizer, o município, com as dificuldades, deixou de realizar esse evento. Em 2011, a Proleite, rapaz, a gente tem que movimentar. Aí, em 2011, reiniciou essa contagem e hoje já vai no 23º. Mas realizado pela Proleite é de 2011 para cá. Eu pergunto assim, porque eu estava em Bom Conselho, quero até mandar um abraço lá ao doutor Edésio e a Gilmar, Neto Ferreira, que são vereadores lá e médico, e ele disse, olha, meu pai participava das exposições de leite São Bento. Ele disse, a última vez eu era criança, fui, estava Luiz Gonzaga tocando lá, ainda tem um evento? Eu digo, tem, mas eu não sabia que só tinha 23 anos, para mim eu tinha mais, né? Porque eu acho que contava, ele disse que lembrava aqui do pessoal, perguntou até pelo aquele senhor, acho que faleceu, que era dono do Vinho Quentinho, como era que ele disse? Júlio Jacinto. Sim, seu Júlio, não sei quem, e eu voando, né? Eu não sou dessa época, eu nasci em 84. Aí ele disse, olha, meu pai é quem ia, eu participava. Tem um evento ainda, porque eles disse que tinha essa disputa. A gente disse que é a bacia leiteira aqui, e eles disse que é lá, né, irmão? Não, é aqui a gente produz mais. Então, perguntando pelo evento, precisa perguntar a vocês se é desde aquele ou se já começa. Então, começou isso, no caso, 2005, aqui pra cá. De 2011, né? Para cá, não entendi. Eu acredito que essa contagem também está inserida, essa que você falou de 2005, que eu relembro, eu era jovem, mas relembro, Luiz Gonzaga fez uma apresentação, que foi um show, que é uma celebridade como Luiz Gonzaga aqui em São Bento, exposição, né? Mas só que Luiz Gonzaga enaltecia muito o homem do campo, né? É verdade. E isso foi muito justo, foi muito bom. Alberto Jorge era mais jovem, você participou não, nos anos 80, você estava novinho aí. Veja só, a retomada, né, dessas exposições, já com a Proleite encampando, né, esse evento, porque na realidade esses eventos são eventos caros. Sim, né? Demais. São eventos caros, muito. São eventos que naturalmente não é o produtor, né, que tem condição de promovê-lo. Né? Então, e a gente tem muitas vezes um descompasso, né, com a necessidade, né, do produtor de se mostrar, né, por exemplo, nas exposições. E o recurso que vem para isso. Né? Então, às vezes, alguns governos não dão, né, a devida importância ou não têm recurso para isso. Né? E talvez esse tenha sido, ou talvez essa tenha sido a causa, né, desse gap aí que, não, né, que nós não tivemos esses eventos. Quando a Proleite encampa isso, né, então a Proleite, né, encampa, assume,
né, mais como uma confraternização, como um momento de confraternização, né, e uma oportunidade para o associado, para o produtor, né, mostrar, né, o que tem. Né, e qual foi o resultado disso? O resultado disso é que lá atrás, quando a Proleite, né, encampa isso como associação, né, nós tivemos resultados de produção no torneio que hoje são irrisórios. Né, sei aí coisa como 5, 10 litros de leite. Nas primeiras. Exatamente, nas primeiras. E hoje, como nós temos isso em registro, já tivemos produção até de 80 quilos de leite nesse torneio. É. Então isso demonstra, né, o quanto foi importante, né, esse evento, né, para que houvesse também o interesse do produtor em melhorar a sua genética, né, em tornar mais eficiente o seu negócio, né, buscando genética, buscando qualificação, né, profissional, né, buscando tecnologia. E, Motinha, né, só completando, né, aqui a resposta do nosso presidente João Marcelo, né, a importância da Proleite. Né? Então, a Proleite hoje ela tem um compromisso, né, com o associado, né, de buscar oportunidades para que ele se qualifique, né, sempre. E aí a gente tem, né, enquanto Proleite, diversas parcerias, né, diversas parcerias técnicas. Opa, né, então a gente realiza periodicamente eventos de são palestras, são dias de campo, né, parcerias com empresas de produção de medicamentos, né, enfim, então a gente tem esse tipo de ação, né, e essas ações elas trazem, né, um benefício grande, né, para o produtor de leite e principalmente para o associado, né, tornando, né, possível a viabilidade da atividade que ele... Né, que ele desenvolve, que é a produção de leite. Olha, no evento, quem pode participar? Apenas os associados da Proleite ou qualquer um que tenha uma vaca e queira participar e se inscreve? Como é que acontece? Pra, por exemplo, o cara está em casa agora, está ouvindo, só olha, eu tenho uma vaca, eu vou aí participar. Pode ou ele tem que estar associado? Pode. Qualquer pessoa pode participar. Como, pegando a fala de Alberto, a gente tornou o evento uma confraternização. Sim. E aí vem o principal intuito do torneio. É não permitir nenhum uso de medicamentos. Seja oral, seja injetável, seja de qualquer forma. Porque, no caso, o medicamento serve para que ela produza mais, é isso? Aí é um soro, é um cálcio, é uma vitamina que o cara dá naquele torneio. Só que tem alguns medicamentos que estimulam o animal ainda mais. E aí a gente proíbe qualquer tipo, porque é uma confraternização. A gente não está interessado em quem vai ganhar. A gente poder confraternizar é um evento que a gente estimula a produção. Então, qualquer produtor pode participar. É lógico que a grande maioria é associado, que a gente tem um dever de cada sócio colocar pelo menos um animal dentro do torneio. Boa. Então, para a gente já fazer a festa e confraternizar. E a gente chamar alguns amigos. E aí, quem está em casa quiser participar, a gente sabe que está muito próximo. Mas não precisa ajeitar um animal para vir para ganhar. Venha confraternizar com a gente. Qualquer pessoa pode se inscrever, pode participar, é só entrar em contato com... De São Bento do Uno e de fora, ou só de São Bento? De São Bento do Uno, de Lajeado, da cidade, região de Capoeiras, de Pedra. A gente tem gente que vem de Venturosa, de Alagoinha. Olha aí. Tem gente, esse ano vai ter de Lajeado. Diz, mostra que tem umas vacas boas lá em Pedra. Eu vou dizer a ele, mostra, traga a vaca pra gente ver. Segundo mostra tem que ter, mas tem que mostrar que tem. Diz que tem, mas eu não vi. Mas vem sempre com esse espírito de confraternização. Olha, que coisa boa. Ó, eu vi que nas últimas, eu acho que eu ajudei, participei com a Secretaria de Cultura 17 e 18. Eu vi que antes tinha as cabras também, elas participam dessa, só vaca ou tem cabra também? Tem cabra também. Depois que a Proleite retomou em 2011, a partir de 2014 a gente incrementou umas cabrinhas. E de 2014 para cá já é a 11ª edição do evento do concurso leiteiro das cabras, que está dentro da 23ª Expo Leite. E as cabras também é um atrativo, é uma atração. É também um evento de confraternização, seguindo o exemplo da Proleite. Quem quiser, eu convido as pessoas e falo, é para a gente se confraternizar. Ninguém pense que vai para uma guerra, né? Porque
tem torneios, com todo respeito, mas que é uma guerra, um monte de estimulante para até mata animal, aquele, a gente não quer isso, a gente quer o bem-estar do animal. E ele produz aquilo que ele tiver a capacidade, né? Não suga até a última gota, como diz o outro. Nada, né? Nada. Então, esse evento já está muito consolidado, está famoso, e assim, a gente espera muito mais. Eu vou fazer igual o Jô Soares fazia, vou deixar o pessoal que está em casa na expectativa, vou chamar o intervalo, mas vou deixar a pergunta para você responder depois, quando a gente voltar do intervalo. Tem um discurso que, inclusive, é um discurso político, isso não é de hoje, não. Acho que é o Alberto Jorge e Zé, que já vive mais na política, nós somos mais jovens, né, Marcelo? E é aquele discurso do nós precisamos voltar a ser a bacia leiteira, São Bento foi, não sei, 200 anos atrás, e não é mais. E aí, cada um vai jogando a culpa do que passou, mas por que a gente deixou de ser bacia leiteira, ou nós somos ainda? E se deixou, o que é que precisa para a gente voltar? Era a pergunta que eu deixo aqui para vocês, já que a gente falou do maior produtor de leite, acho que na época da Silp ali. Então, para frente, a gente continua com esse status, a gente perdeu esse status de bacia leiteira de Pernambuco, ou são os números que não são contabilizados, se a gente não é, o que é que a gente faz para voltar? Então, é a resposta em um minuto. E o ovo é uma boa opção para substituir a carne vermelha? O ovo possui muitos benefícios para a alimentação. Se prepara para essa lista. Ele é rico em proteínas, nutrientes, importante para a formação dos músculos. O ovo também beneficia a saúde dos olhos, ajuda no funcionamento do cérebro e ainda trabalha na defesa do corpo, fortalecendo a imunidade. Então, se você é uma das pessoas que estão querendo reduzir a carne vermelha do cardápio da semana, lembre que os ovos da Granja Almeida estão sempre perto de você, te ajudando a construir um futuro mais saudável. Porque ovo é bom e só faz bem. Posto Pit Stop, TS-180, Trevo São Bento, Lajedo. Nossos produtos são testados e aprovados. E o atendimento é de excelência. Posto Pit Stop, o pit stop do seu carro em São Bento do Una. Frigorífico Ipojuca, o frigorífico das grandes promoções e dos melhores preços sempre, onde você encontra produtos de primeira qualidade e a maior variedade da cidade em carnes e laticínios, bem pertinho de você, no centro da cidade, na rua Milton Paiva, por trás do Banco do Brasil. Farmácia Droga Vida, preços imperdíveis. O lugar certo para você encontrar medicamentos de confiança pelos melhores preços da cidade. Farmácia Droga Vida. Granja Acosta é uma empresa sambitense. Tem como missão produzir ovos da mais alta qualidade, garantindo assim a satisfação de seus clientes. Granja Acosta, há 3 décadas produzindo ovos de qualidade, gerando empregos e contribuindo com a economia de São Bento do Una. Olha o recado da Ótica Alana Modas. O Dr. Wilton Pimentel, que é médico oftalmologista, estará nesse dia 9. 9 de abril, o Dr. Hilton Pimentel estará atendendo em São Bento do Una. Marque já o seu exame de vista com o melhor oftalmologista da região. Você precisa ir para um especialista. Olha, a visão não se brinca. Você não pode estar fazendo exame de vista com um técnico, né? O cara é técnico, não, tem que ir para o médico, esperar para o especialista, cuide da sua visão. É importante demais a saúde dos nossos olhos. Em São Bento do Una, a Ótica Alana Modas tem e traz há mais de 20 anos o doutor Hilton Pimentel. Não faça como minha avó, não, comprava aqueles óculos de R$3 na feira sem fazer... Avenida Oswaldo Maciel, centro da cidade. Fábio Motos, você tem o sonho de ter sua moto? Ó, Bis, Bros, CG, Fan, Cop,
Pop 100, pode ir lá na loja do Fábio Motos, que tem uma grande variedade de motos esperando por você. Não é consórcio, você chega na loja do Fábio Motos, já compra sua moto, sai pilotando e pode pagar em até 18 vezes. Loja do Fábio Motos aqui em São Bento do Una. Chama no zap do Fábio por 819-9600-5140, na Avenida Oswaldo Maciel, centro da cidade. Tá aí, estamos de volta. Olha, é hoje, hoje é 9, né? 9? Então hoje tem o Dr. Hilton Pimentel lá na Ótica Lana Modas. Não é hoje, né? 9 de abril. Dr. Hilton Pimentel está lá na Ótica Lana Modas hoje a partir de 1 hora da tarde. Até mandar um abraço para ele, meu oftalmologista. Né? Eu sempre vou para o Dr. Hilton, faz mais de 20 anos que ele atende São Bento do Una. Hoje à tarde ele está na Ótica Lana Modas. Um grande abraço para ele, para a dona Valéria também, que está lá na loja e ouvindo o programa. A dona Valéria está lá ouvindo. Ela disse que escuta em casa, porque o Reginaldo não deixa ela ouvir. Se eu chego lá, ele não deixa eu ouvir. Mas aí eu fico ouvindo aqui da loja. Um abraço para a dona Valéria e a dona Norma. Vamos lá, então, com a resposta de vocês agora. São Bento é a bacia leiteira ainda? Deixou de ser e por que deixou? Se é que deixou, né? Eu acho que eu vou, seguindo a idade cronológica, acho que eu vou deixar quem tem mais experiência, que conviveu muito com o que o Alberto fala muito, com mais propriedade, por que acontece isso. Bem, eu acho que São Bento do Una figura ainda entre os 5 maiores produtores de leite do estado de Pernambuco. E acredito que isso deva-se à perda da liderança, né, muito em função da diversificação econômica que existe na cidade de São Bento do Una, no município de São Bento do Una. Hoje, São Bento do Una ele não depende exclusivamente da produção leiteira, mas, né, São Bento do Una se destaca ainda na produção leiteira, mas se destaca, né, principalmente hoje na avicultura, né, sendo o maior produtor de ovos do Nordeste, né, o quarto maior produtor de ovos do Brasil. Né, isso é muito significativo. Né, e também, né, nós somos um grande produtor de suínos. Né, nós somos o maior produtor de suínos do estado de Pernambuco. Então, daí, né, no meu entendimento, a gente ter perdido, né, esse destaque de maior produtor de leite ou a bacia leiteira, né, do estado de Pernambuco. Né, quando você compara, por exemplo, com Buick, né, que, se não estou enganado, é o maior produtor hoje do estado, né, Buick tem como atividade econômica principal, né, exatamente a produção de leite. Né. E isso, no meu entendimento, faz com que haja uma procura maior por essa atividade, né, e, em consequência, né, o município consegue esse destaque. Né. Eu diria também que há um outro aspecto, né, que é na produção de volumoso. Né. Nós temos e sabemos, né, São Bento do Una tem uma dificuldade muito grande por água. Né. Jabuíque, né, tem um solo, um lençol freático privilegiado, né, e ele vai ter em algumas micro-regiões do município, condição de fazer, por exemplo, uma forragem, né, um volumoso mais barato, com irrigação e tudo mais. Isso também é um outro fator que conta positivamente, né, para o desempenho de Buíque como primeiro, né, como maior produtor do estado de Pernambuco. A vaca consome muita água, né? É só reforçando um pouco do porquê a gente não é, e o que a gente comentava aqui, que era... A gente tem muita a produção informal. Sim. Geralmente o que é medido para esses dados ser levado em conta é a produção que é captada pelas indústrias. No caso, para quem está em casa, o que é formal e o que é informal? O formal seria as indústrias, quem tem SIM, que é algum selo de inspeção, seja certo. Estadual, municipal, federal. É o que as indústrias têm, o CIF, acho que, se eu não me engano, aqui na Adago, pelo que a menina da Adago me disse, a gente só tem 3 indústrias, que é SIM, que é o selo estadual. E aí isso dificulta a contagem. E aí a gente, como a gente está numa região que tem muita queijaria, a maioria não tem CNPJ, que é informal, e aí esse leite não é captado, não é contado. Eu acho que uma das coisas que leva também a gente não ter esse leite contabilizado, que a gente sabe que é muito, mora numa região
que, dentre outras coisas, produz muito leite, mas não é contabilizado. Realmente, porque quando a gente era primeiro, é quando tinha a CILP, né? Acho que todo mundo vendia para a CILP, então contabilizava, né? Porque todo mundo ia para a CILP, né? Depois do final da CILP, o pessoal começou a fazer em casa. E tem muita mesmo. Quando a gente anda na zona rural, você vê tem aquele pessoal que faz em casa mesmo, ali, pequenininho. Tá aí. Mas ainda é um grande produtor, né? Alberto, a gente está sem contar, ele está entre os cinco. É um grande produtor, Motinha. E eu friso aqui mais uma coisa. Que a importância, né, da produção de leite, né, para girar a economia de qualquer desses municípios. Demais. Né, e também a importância do movimento, né, ocorrido a semana passada. Opa, né, eu tenho até uns vídeos aqui. Legislativa. Mas só para você ter uma ideia, eu considero a atividade leiteira, a atividade econômica, né, do meio rural, talvez a mais democrática. Entendeu? Porque para você entrar, por exemplo, na avicultura, né, que tem um destaque grande, proporciona uma boa rentabilidade, mas você precisa de um investimento altíssimo. É. Né? Para entrar na pecuária leiteira, muitas vezes aquele pequeno produtor lá que tem 3 hectares, ele vai comprar 3-4 garrotinhas que vão se transformar em 3-4 vacas, né? E com isso ele vai fazer a feira dele, ele vai ter o sustento da família dele, né? E fazendo queijo, né, que vai comercializar esse queijo, né, como produto artesanal. Desse queijo ele vai tirar o subproduto, que é o soro, né, e com esse soro ele vai, né, criar os suínos dele, entendeu? Então a atividade leiteira, ela é, no meu modo de entender, né, uma das atividades econômicas mais democráticas que nós temos. E para o nosso município ela é super importante. Olha, eu vou fazer o seguinte. Eu acompanho muito Mocha, né, que deve ser amigo de vocês também. Mocha é uma figura. Está até me devendo um almoço que ele disse que vai fazer lá. Que ele disse que tem um pedaço no lugar lá que é onde Maria Bonita ficou, no sítio lá perto você dele. Quando é para a gente chegar lá de intrometido. É que eu já paguei o meu no Recife, aí ele vai me pagar lá. E tem umas fazendas históricas ali, eu acho arretado, gosto muito. E aí Mocha conversava muito comigo, eu trouxe até ele para cá. Ele veio aqui para o programa, a gente veio bater um papo sobre esse incentivo à bacia leiteira do Estado. E Mostra dizia que a dificuldade do pessoal do leite. Disse, olha, como é que pode? Um litro de cana era R$2. Um litro de cana está por R$10 hoje, um litro de cachaça. E o litro de leite não sai de R$2. Parece que enganchou ali R$2. Com bobo que eu acabo vivo de R$2. Meu sogro, o pai de Rizângela, seu Anito, viveu muito com vaca, né? Gado de corte com vaca. E reclamava muito disso. Ele dizia, eu não saio porque eu gosto. Senão eu já tinha corrido, porque o leite não subia, não dava para pagar a ração. E aí mostra isso a mim, só mano, a bronca é o danado de um leite em pó que vem da Argentina. Eu disse, por que vocês não falam com Raquel e barra essa bexiga desse leite? Eles, por conta do Mercosul. Né, o Brasil está no Mercosul, então não é o Estado que decide, é o país. Então, como o país está no Mercosul, o Brasil pode levar, a gente vende boi para a Argentina e a Argentina vende leite para cá, e as fábricas bota a faca, as grandes fábricas bota a faca no pescoço do pequeno produtor. Só, eu compro a 2, se tu não quiser eu compro de tonelada de leite em pó. E aí eu digo, não tem jeito, eles estão discutindo alguma coisa na Assembleia. Eu vi que teve aí um discurso, né, de um incentivo à bacia leiteira do Estado. Acho que Rizângela separou. Olha, de quem é o discurso, Rizângela? De Débora, é isso? Então tem aí? Coloca aí, eu trago os meninos. Inclusive vocês também participaram, que teve um movimento após isso, em defesa dos produtores de leite, lá na LEP mesmo, né, no plenário da LEP. Então traga pra gente e o menino fala aqui. Quem participou foi João Marcelo. Traz pra gente o discurso. Mas hoje eu venho aqui, né, falar um pouco sobre a nossa bacia leiteira, né, a nossa cadeia do leite, e que na última quinta-feira, né, festejou muito a publicação do decreto pela governadora do estado de Pernambuco, concedendo, né, isenção para alguns produtos dentro do estado, mas também concedendo incentivos também à indústria, desde que o produto seja comprado ao produtor local. Então, um grande avanço, né, comemorado por todos os produtores do nosso estado. E a conjuntura nacional hoje que a gente está
está vendo é da entrada no nosso país de uma quantidade muito grande de produtos lácteos, né, vindo de outros países, né, como da Argentina e do Uruguai, né, leite em pó, mas principalmente agora, né, o queijo mussarela chegando em cada uma das regiões do nosso país e atrapalhando muito o comércio. E aí a gente vê muito desses produtos nas prateleiras dos grandes atacados, né, atacadões, varejistas que estão se abrindo principalmente nas grandes cidades, na região metropolitana, no interior do estado, e que conforme políticas adotadas anteriormente, né, de grandes incentivos fiscais, tem uma pauta fiscal concedendo incentivos para a entrada exatamente desses produtos e atrapalhando como um todo toda a cadeia produtiva, seja da pecuária de leite, seja da avicultura, seja também de hortifrutis. Então, vem atrapalhando muito. E a gente vem aqui, né, trazer mais uma sugestão. É importante, né, que nós tenhamos os atacadões instalados, porque eles também geram emprego. Mas não é bom para o nosso comércio local, principalmente para os nossos produtores, que se tenham os incentivos fiscais que eles estão tendo, tornando uma concorrência muito desleal. Então, a nossa sugestão é que seja colocado também como condição para esse incentivo fiscal para os atacadistas, né, os atacadões, eles comprem determinada quantia, como 90%, 80%, seja de produtores locais. Isso é de uma grande importância, né, para que a gente possa ter a valorização do produtor local que a gente não está tendo e a gente está vendo fechar. Mas eu quero falar aqui um pouco sobre o decreto 56.320. Eu recebi diversos telefonemas de diversos produtores ali da nossa região e eles não acreditavam. Né? Disse, eu tô ligando para saber se é verdade mesmo o que estão me dizendo. E é um grande avanço para a cadeia produtiva do leite, porque aqui a gente conseguiu, a governadora Raquel Lira, né, com esse decreto, ela conseguiu atingir toda a cadeia. Ganha também o consumidor, que vai ter nos supermercados, vai ter nas prateleiras, produtos que ele sabe, né, que é da região. Né, que é da região, que é fruto do trabalho de muitas famílias, principalmente da agricultura familiar, local, né, dali da sua região. Então, está ganhando todo mundo, está ganhando a indústria, está ganhando o produtor local e está ganhando a população com excelentes produtos. E eu fico muito feliz que Pernambuco deu um grande passo, olhando realmente para aquelas pessoas que estão aqui no estado de Pernambuco, produzindo com muita dedicação, enfrentando muitos desafios e agora poder, né, ter a certeza que a indústria local vai estar comprando o seu produto. E aí a gente intensificar também, que é muito importante, o governo do estado publicou o decreto, mas também acompanhar e fiscalizar para que a indústria possa realmente estar comprando do nosso produtor local. Então, agradecer, era isso que tinha para dizer hoje à tarde. Muito obrigada. Tá aí. Esse foi o discurso de Débora, acho que semana passada foi retrasada, que era falando sobre o incentivo da bacia leiteira e ela fazendo a crítica. Inclusive, eu disse a ela que ela arrumou uma briga grande com os atacadão, né? Que ela estava fazendo essa crítica, os atacadão ganham um incentivo para entrar no estado. E assim, por um lado é bom porque um atacadão você compra até barato, faz uma cesta. Por outro lado é ruim para o produtor, porque eles trazem o produto de onde eles quiserem, às vezes trazem de fora de Pernambuco ou de fora do Brasil, e o preço vem. Por isso vem barato, porque ele não paga imposto no estado. Mas a discussão verdadeira que ela trouxe era o seguinte: como é que vai funcionar esse incentivo à bacia leiteira do estado? Eu vi que tem o estado entrou com um incentivo, não pode barrar o leite da Argentina, mas incentivar as fábricas a comprar o leite do homem do campo e negociar o valor. Como é que funciona isso? Exatamente. Você que esteve lá, João Marcelo. Eu estive lá com o pessoal lá, um grupo da Proleite, a gente se deslocou até lá. E aí, a gente estava lá e o que se discutia era a importação da mussarela e do leite em pó. Certo. São os gargalos hoje para quem produz queijo e quem vende o leite.
E aí o que se discute é, o governo estadual, o que a gente quer é que ele zere 90% do imposto desse mussarela interno, só que em contrapartida a indústria tem que comprar do mercado interno. Já que ele não pode taxar o que vem de fora, ele zera o nosso. Mais ou menos por aí. E aí ele zera o imposto da gente do local, só que ele tem que comprar o leite local. Sim, é para favorecer o produtor de leite. Sim. O leite está vendendo a 2, a esperança que a gente tem é que aumente a captação de leite para o produtor na ponta. Boa. Quanto seria bom hoje, mais ou menos, o valor? Não, para começar, eu sei que não vai começar dando um tiro lá para cima, mas hoje para dizer, não, para começar dava para aumentar para quanto? Eu diria que é relativo, mas a gente sempre quer, que nem eu discuto muito nas rodas de amigos que produzem leite, eu sou produtor de leite, a gente queria um leite a R$4. Já estava bom. É o melhor mundo. Só que eu sempre digo, o leite para a gente na R$4 na ponta, quem está na capital vai receber esse leite a R$10, R$12. Entendi. Implementando. Mas, por exemplo, o que está na região hoje que se discute é entre R$2,50 e R$3 no litro de leite hoje, que seria o ideal. E aí o resto a gente tem que controlar, que o produtor sabe muito bem que é da porteira para dentro, que é dentro da fazenda. E a mesma coisa do mussarela, a gente não controla o que vem de fora, então a gente tem que controlar o que está interno. Mas hoje eu acho que um preço muito... já acessível seria R$2,50 e R$3 no litro de leite hoje. Olha, como é que vocês viram os movimentos? Os deputados, eu vi que Débora é favorável, estava brigando lá. Mas e os outros deputados? São 49, a gente precisa no mínimo de 25. A gente tinha um mínimo lá hoje, a gente tem a Simpro Leite que está encabeçando essa... e o Sim de Leite, que estão encabeçando. Hoje o deputado que está à frente, que é o presidente, é o Claudiano Filho. Sim. E aí lá estava presente o Doriel. Sim. Que é importante. O próprio secretário da Fazenda, o Wilson, também deu muitas esperanças a gente, vestiu a camisa do evento. Olha aí. Então a gente ficou muito com esperança. E alguns deputados, que eu não vou lembrar agora, que talvez seja injusto com alguns, a própria Débora Almeida estava lá, e que a gente vê que tem alguns que estão com a causa com a gente. É bom. A gente não sabe se é o suficiente esse couro para dar uns 25, né? Eu acredito que dá uma turma boa. Você disse uma turma boa, mas acredito também que Álvaro, que esse menino ali de Garanhuns, esse pessoal, João Paulo, tem um pessoal que é muito... O próprio Danilo de Bom Conselho. Isso. Eu acho que a gente consegue os 25. É. Vocês que foi assinado já um decreto, é isso, pelo governo do estado, que já beneficia... Ela disse até o nome da lei ali do decreto. Acho que já... Se eu não me engano, ela citou ali o decreto, foi assinado na semana anterior, na quinta-feira, se eu não me engano, pela governadora, que reduz a taxação dos produtos, como doce de leite, requeijão, esses outros produtos. E aí o que a gente reivindicou lá era a questão da mussarela e do leite em pó, principalmente da mussarela. Olha aí, vocês três são produtores de leite, tem vaca leiteira. Sim. Dá para viver do leite hoje? Alberto até disse que é mais democrático, no caso, até mais barato começar criando vaca. Mas dá para viver, dá para dar a ração da vaca e a pessoa tirar uma miapinha? Motinha, a gente não pode generalizar, né, dar uma resposta generalizada. Né? O que eu posso dizer a você é o seguinte, todo produtor ele não tem controle, né, do preço que vai receber pelo leite. Né? É mercado. Né? Isso é mercado. Então, essa é uma variável que o produtor não domina. Ele não tem essa ingerência nesse... Não tem. Então, o que é que o produtor ele precisa fazer? Ele precisa estar muito atento no que a gente chama de porteira para dentro. Então, ele tem que estar muito atento ao seu custo de produção da porteira para dentro. Tá? Se você perguntar a muitos produtores, R$3, R$3,50 tá bom, é bom, provavelmente ele não vai saber, porque ele não sabe qual é o custo de produção. Entendi. Né? Se eu estiver recebendo, por exemplo, a R$3, mas eu tiver um custo de produção de R$2,20, por exemplo, eu estou tendo uma boa remuneração naquilo que eu estou vendendo, não é verdade? Então esse é um ponto que precisa ser observado, que precisa ser trabalhado, né, e que precisa ser desenvolvido, né, no produtor de leite, que infelizmente a gente ainda tem muitos produtores, né, que não calculam o seu custo de produção, né. E essa é uma preocupação da Proleite, né. A Proleite vem trabalhando, né, nesse sentido, né, de capacitar o associado, né, para que ele possa ter essa resposta. Né. R$2,50 remunera o seu leite, se ele tiver o custo de produção na ponta da língua, ele vai saber se remunera ou não. Entendeu? Uhum. Então, numa parceria,
com o Senar, por exemplo, quase todos, e eu diria que não todos, porque tem alguns novos associados, mas quase todos os associados da Proleite já tiveram, né, essa assistência gerencial, né, por 2 anos, gratuita, né, nessa parceria, né, que a Proleite fez com o Senar. E assim, nós temos diversas outras parcerias que eu gostaria de citar aqui também. Vamos lá, fica à vontade, pode. Né, por exemplo, do SEBRAE. Sim. Né, a gente tem o Senar e tem o SEBRAE que sempre tá junto com a gente. Né? E entre outras, né, parcerias que nos dão esse suporte, né, para que o produtor, o associado Proleite, ele possa ter essas respostas e, portanto, ter uma melhor condição, né, de trabalhar e de rentabilizar a sua atividade. Rapidamente, porque eu sei que o tempo está passando, eu queria citar aqui, no caso, as cabras, né, a oportunidade que também é, né, a produção do leite de cabra, a criação do caprino e do ovino. Né, muitas vezes deixada, relegada a segundo, terceiro plano, né, mas é uma atividade muito interessante, principalmente para o pequeno produtor leiteiro. E muitos falam, né, que o produto leite de cabra, né, ele não tem penetração no mercado, tal, e realmente não tem. Né? E a gente fica aqui também um incentivo, né, para o produtor de leite de cabra, para o criador de cabra, né, e as associações, como é o caso aqui da Associação de São Bento. O leite de cabra, no meu entendimento, ele não tem que ser tratado, né, como commodity. Ele tem que ser tratado de modo diferencial. E se a gente pensar na venda do leite fluido, né, então realmente vai ser muito difícil e vai continuar sendo difícil a vida do produtor de leite. Mas se organizar no sentido de agregar valor a esse leite, né, com os queijos, por exemplo, os queijos finos, a gente tem alguns exemplos, né, e um aqui mais perto é a Fazenda Coruja, aqui na Paraíba, né, que o ano passado premiou um dos seus queijos no concurso internacional de queijos, né, se eu não me engano, lá no sul de Minas, não me recordo o nome da cidade, mas premiou. Né, a Carnaúba ali também já premiou, até na França, queijos finos. E hoje ele é considerado, né, o queijo fino de leite de cabra, ele é considerado um produto gourmet. Né, então, muito cobiçado pelos grandes chefes, né, do país e os chefes internacionais. Aí, no meu entendimento, esse é o caminho para a produção de leite, de leite de cabra. Eu, numa das viagens para o sertão, ali para Salgueiro, Terra Nova, Verdejante, eu estava com Débora e com Moche, e eu perguntando, eu não conheço nada de vaca, de galinha, nada, de faça rural, eu sou perdido. Mas aí eu começando, por que é que a avicultura deu esse pulo e por que é que a produção de leite, que é muito mais antiga, né, que a gente vem desde a época dos portugueses, por que é que a gente não avançou tanto? Aí Débora dizia a mim o seguinte, que ela acha, acredita, que a avicultura começou a investir muito na divulgação. Por exemplo, antigamente, você lembra, a televisão dizia ovo, não pode, só pode comer um ovo por dia, o colesterol, não sei já, o quê. Já vou lhe interromper. Né? Qual é a grande diferença? É a organização da cadeia. Isso, é exatamente o que ela me disse. A avicultura se organizou mais. As feiras é muito importante. Ela é muito, muito organizada. Né? Tanto é que nós somos o primeiro exportador de frango do mundo. Isso. Né? E isso é porque a cadeia é organizada. A cadeia da bovinocultura leiteira, ela tem se organizado mais. É mais antiga, mas está menos. É mais antiga, mas é mais conservadora, né? Menos ousada, né? Mas já é organizada. Agora, o que é que a gente precisa organizar de verdade? E eu digo a você, porque a gente já vem desde 1980 tentando melhorar a organização dessa cadeia, que é a cadeia da ovino-caprinocultura. Sim. Essa cadeia ainda é muito desorganizada. Thank you. Motinha, aqui em São Bento, né, a gente começou, e eu digo a você porque eu fui um deles, né, hoje tem cabra de leite aqui, porque nós iniciamos lá atrás. Uhum. Sabe quem? Né? Eu tinha
né, meus 18, 17, 18 anos. E essa cadeia ela foi incentivada a partir de Lu. Você sabe quem é Lu Valença? Lu. Não. Lu. Chamava Lu Dentista. Lu Dentista foi um dos incentivadores, um dos pioneiros na produção de caprino leiteiro. Ele começou com cabras sanes aqui, foi quem conseguiu, né, uma produção de 7 quilos de leite de uma cabra. O nome dessa cabra chamava-se Claudina. Tá? E a descendência desses animais dele foi muito disseminada aqui, principalmente através de Tébio. Sim. Que Tébio comprou um filho dessa cabra. E quando é que surgiu isso? Em 1980, eu saí daqui num carro de Paulo Grade, num Fiatzinho que parecia uma saboneteira. Né? O irmão dele, Antônio, né? Antônio Frutuoso, era também um admirador, né? E gostava de cabra. Mas eu diria para você, fomos nós que iniciamos, né, essa produção de leite de cabra aqui. Então fomos buscar cabra em Alagoinha, na Pedra, trouxemos cabra para aqui, cabras sem raça definida, e buscamos reprodutores puros, né, na EMEPA, na Paraíba, por exemplo, trouxemos para aqui alguns animais alpinos, né, disseminamos essa genética de Lu. Fomos buscar caprinos da raça Toggenburg e da raça Sana em São Paulo. Né? Então, esse pontapé inicial foi dado, né, por a gente. Inclusive, seu avô Zé Mota foi um dos que criaram cabras, né? E tinha como reprodutor um desses reprodutores que nós trouxemos lá da, que é retado. Lá da Paraíba. Né? Então, o pouco que existe hoje, né, essa sementezinha foi plantada por conosco. Né? E um dos caras que também estiveram juntos foi exatamente Antônio Frutuoso, o irmão dele, já falecido. Eu quando estava nas feiras, na campanha de 2022, algumas vezes, a maioria das vezes com Débora, algumas vezes com Raquel, ela dizia, Débora, e de Raquel também começava no carro, aí ela pensava o seguinte, de fazer um projeto durante os 4 anos, caso ganhasse, e aí ganhou, só terminou o primeiro, falta 3 anos, de fazer o seguinte, de tentar, através do IPA, fazer isso que você está dizendo, pelo menos fazer ou a distribuição do sêmen, seja dos animais, ou a venda, mas num preço legal. É, já começou, vocês têm previsão, o governo fala alguma coisa já de que possa fazer isso, e é importante? Motinha, é importante. É, agora, tu sabe como é as coisas de governo, né? A gente tinha um contato com Joaquim Neto. Sim. Inclusive uma promessa muito próxima de entregar uns tourinhos. Eu cheguei a ver os tourinhos lá na estação de Sertânia. E ele disse, olha, só falta o registro para fazer, que eu só quero entregar registrado. Porque o IPA, eu acho que na região aqui, ela pode perder para algum estado do Nordeste, o criatório, a genética do IPA. Mas ela é, para leite, ela é top. Né? E eu sou muito apaixonado pela genética lá do IPA. Inclusive, eu tenho reprodutores lá do IPA já faz anos e eu nunca deixo. Quando um fica velho, eu já vou lá e compro outro cabritinho para botar no lugar. O que é que acontece? O Dr. Joaquim Neto, a gente teve vários encontros e tudo bem acelerado. Aí, para minha tristeza, aí fiquei sabendo que ele caiu da presidência do IPA. Então, não sei quem entrou, não sei quem vai entrar, se já entrou. E aí, para a gente voltar, iniciar esse diálogo, iniciar todo esse processo, aí vai. E o tempo não espera, sabe como é que é, né? Aí a gente vai ficando sempre a mercê dessas atividades, dessa melhora, que ele tinha um sonho de dizer, olha, eu acho que a gente tem uma distribuição de alimento para os programas que existe do tipo PNAE, tipo PAA, né? A gente fornece uma pequena quantidade, mas ela não é permanente, é temporária. Certo. E para o criador isso não é bom, porque o animal come todo dia. Quem trata, come todo dia. E precisa ter subsídio todo dia. Verdade. Edson Silva, quem está me chamando ali para o horário. Eu estou sem relógio. Passou, foi já?
Vixe, já passei 2 minutos. Então, vamos para encerrar, vamos falar da festa. Como é que vai ser? Começa quando? A festa começa dia 18, olha, 18 aí. A 20 de abril. Próxima semana, na quinta-feira, a gente tem a abertura dos estandes de manhã. E o lançamento oficial da abertura oficial às 8 horas da noite, do dia 18. E aí, só falando rapidamente, vai ter o torneio leiteiro dos animais, das vacas. Na expectativa aí de receber em torno de 50 animais, entre vacas e novilhas. Vai ter o torneio leiteiro das cabras. Que, pelo que eu falei com o Zé Anjo, a expectativa é de 30 animais, em torno de 30 animais. E a gente vai ter outro evento também, que é a Fazendinha. Sim, tá vendo até aqui, é a segunda edição. Isso, a segunda edição da Fazendinha, que o intuito principal do evento é a sucessão familiar, é aquela criança tomar gosto. E a gente tem um desfile e um julgamento no sábado à tarde. E aí, basicamente, o evento é esse. O regulamento é como eu falei, a gente não permite nada de medicamento. E aí, se der tempo, eu falo alguns parceiros aqui, você quem me diz o... Pode sim, a gente vai se despedindo de lá para cá e você diz os parceiros. Começa com o Zé Anjo, você vem e diz os parceiros. É importante os parceiros, porque sem eles não tem evento. A gente Zé Anjo, obrigado. A oportunidade e já eu vou tomar a liberdade de convidar vocês para estar lá na abertura. Terá um cerimonial com vinhos e queijo, algumas coisas assim para... E um pé de serra. Olha aí. Abrilhantar o nosso encontro lá. É uma verdadeira confraternização. Não é muito a gente bom. Não se cansa de falar que é uma confraternização, porque realmente é. Né? A gente agradece muito ao coordenador do evento, nosso amigo Edenildo, que ele abraço, todo valeu. Ano ele se desdobra, desempenha um papel importantíssimo, e a gente agradece muito enquanto Proleite. E dizer que o nosso concurso vai ser similar ao dos bovinos, da vaca leiteira, o da cabra vai ser tudo paralelo e esperamos ser um sucesso. Deus é. Alberto Jorge. Eu quero primeiro agradecer a oportunidade, né, de estar aqui, né, representando a Proleite, representando o produtor de leite de São Bento do Una. Então, agradecer a vocês, agradecer aos ouvintes, né, por terem ficado conosco até o momento, e convidá-los, né, para estarem presentes nesse evento que começa dia 18 e vai até o dia 20. Vamos lá, João Marcelo. É só rapidinho falar quem realmente faz a festa acontecer também, que é os parceiros, principalmente a realização, que é a Proleite, que a gente está em nome da Proleite, e a Prefeitura Municipal, que é um apoio muito importante. E a gente tem apoio do SEBRAE, ADEP, Secretaria de Desenvolvimento Agrário, Agricultura, Pecuária e Pesca, o IPA e a ADAGO, que são parceiros antigos, Suian e Suiele, Vacinar, e aí como patrocinadores, Banco Nordeste, Governo Federal, Granja Almeida, Banco do Brasil, Sicoob, Bom Leite, Rancho Alegre e Agreste, Produtos Agropecuários, e aí Milk Max, Mactral e Amar, John Deere, Concreto Forte, dá um apoio a gente na estrutura, Rodobens, Electric Sun, Da Fonte, New Holland, Fazenda Santa Quitéria, Laticínio Horizonte, Assistec Rural, Sanit, MAN, Caminhões e Ondas, Agro e Suplementos, GP, Agropet, Progens, Center Energy, Brasil Solar e Italiana. E além daqui, em especial, também vai para o Simproleite, que estava no evento com a gente lá também, a Berg e a próxima. Esses são os que mais... Perdoe se a gente tenta não esquecer ninguém, mas acho que foram todos. E agradecer a todos, principalmente o pessoal da Proleite, que é por meio deles que a gente está aqui. Isso. E convidar todos dia 18, se Deus quiser, a gente está lá. Vamos estar lá. E eu quero agradecer a vocês. Para eu não cometer injustiça, os parceiros que colaboram com o evento das cabras, que é, assim, é dentro da Expo Leite, mas assim, tem uma particularidade pequena. E eu quero aqui ser justo para falar dos apoios dos realizadores, que é a Proleite, a Associação de Criadores de Caprinos e Ovino e a Prefeitura Municipal, que tem nos dado um suporte muito bom. E como apoio a gente tem a Milk Max, que está trazendo uma inovação, a gente vai ordenhar mecanicamente, que nunca aconteceu, está acontecendo esse ano, vai acontecer. E também o IPA, que tem dado um suporte na assistência técnica. Daí. Isso. Eu quero agradecer a João Marcelo, eu quero agradecer a Alberto Jorge e a Zé Anjo por estar aqui no programa. A Rizângela, que não participou muito hoje do programa, ficou ali na técnica. Mas
vamos estar lá, se Deus quiser, né? A TV Diário vai estar lá fazendo a cobertura à noite. Eu tenho prova só essa semana. Semana que vem não tem. Eu vou tirar pelo menos uns dois dias. Um dia eu tenho que ir, porque mostra, vem, tem que ir com ele de todo jeito, né? E o outro eu vou ver se eu vou com o Rizânio vai, a gente vai se dividir para trazer todos os dias as imagens. Eu queria ficar com você mais uma hora aqui para a gente batendo um papo, mas Edson tem um programa, já chegou os convidados dele ali já. Eu quero agradecer. Rizânio, obrigado, agradecer aos ouvintes, a gente nem pôde passar os comentários do pessoal. Pois é, Motinha, temos e lembre que amanhã a gente aqui tem programa. Pois é, tinha vários áudios, olha, a Nerinha, Edileuzo, Duda da Oficina, Mário Gonçalves, a Zefinha de Doge, a Maria de Fátima, olha, muita gente participou aqui, mandou áudio. Inclusive, eu vou passar para os meninos aqui. E é isso, quero dizer que foi uma alegria receber vocês aqui, os representantes, né, do homem e da mulher do campo, que levam o Brasil nas costas. Eu sou muito orgulhosa de ter vocês aqui conosco. Fiquei muito feliz de verdade. Pena que não está dando mais tempo, mas fica aberto o convite para outro dia, né, Motinha? Pois é, venho mais uma vez aqui. Terça-feira, vem bater um papo, se puder. Ou daqui, ou a gente bate o papo de lá. A gente se organiza para fazer o programa e passar os áudios. Quero pedir desculpa pro pessoal que eles mandaram os áudios e a gente não pôde passar, mas você já passa por meninos. Vou encerrando por aqui. Lembrar, amanhã não tem programa porque é a sessão da Câmara de Vereadores. Eu volto na quinta-feira, 11h30, se Deus quiser. Um abraço, até quinta-feira. Você sabia que o ovo é uma boa opção para substituir a carne vermelha? O ovo possui muitos benefícios para a alimentação. Se prepare para essa lista. Ele é rico em proteínas, nutrientes, importante para a formação dos músculos. O ovo também beneficia a saúde dos olhos, ajuda no funcionamento do cérebro e ainda trabalha na defesa do corpo, fortalecendo a imunidade. Então, se você é uma das pessoas que estão querendo reduzir a carne vermelha do cardápio da semana, lembre que os ovos da Granja Almeida estão sempre perto de você, te ajudando a construir um futuro mais saudável. Porque ovo é bom e só faz bem. Posto Pit Stop, PS-180, Trevo São Bento Lagedo. Nossos produtos são testados e aprovados. E o atendimento é de excelência. Posto Pit Stop, o Pit Stop do seu carro em São Bento do Una. Frigorífico Ipojuca, o frigorífico das grandes promoções e dos melhores preços sempre. Onde você encontra produtos de primeira qualidade e a maior variedade da cidade em carnes e laticínios. Bem pertinho de você, no centro da cidade, na rua 1000.